patrocinador oficial. Pai Pizzaria Camarão do Sertão. SoftBet, excelência em sistema esportivo. Vai dar o pontapé inicial ali a equipe do Atlético de Madrid. Primeira semifinal da competição. A bola vai rolar, vai trilhar o apito. Aqui na Arena Flabus. Estou no município de Sumé, no Cariri Paraibano. Daqui a pouquinho o Rocha volta para a segunda semifinal do campeonato. CTV. É a TV HD aqui de Sumé, do Cariri Paraibano, para o mundo. Trilha o apito. Bola rolando para as semifinais. A bola fica trabalhada com a equipe do Atlético. Volta aqui mais atrás. Fica na linha demarcatória de campo. Sobra ali para o jogador Eduardo, camisa número 2. Abriu lá para o outro lado. Tentou já sair da marcação. Vai tocando bola. Fácil nesse primeiro. Nesse intervalo, nem primeiro nem intervalo, é início de jogo, né, Rocha? A bola fica com a equipe do Atlético lá pelo outro lado, tentava ali a marcação, a bola foi colocada para a linha lateral. É lateral para a equipe do Atlético de Madrid cobrar pelo lado direito, no campo de ataque. Vai para o arremesso, quem sabe para dentro da área, estica todos os braços ali o jogador Renango, arqueiro da equipe do Juventus. A equipe do Atlético é da onde mesmo, Bonilson? O Atlético é daqui de Sumé. Atlético de Madrid é daqui de Sumé. De Sumé, aqui em Sumé tem o Real e temos o Atlético, que se fosse um futebol amador ou profissional, melhor, seriam os dois de Madrid, né? Mas os dois são daqui de Sumé, né, Boneus? Pois é, duas equipes de Sumé, essas, a equipe do Internacional também de Sumé, várias equipes de Sumé aí nas finais, né? É, o Real acabou caindo. O Real caiu, né? Sim. Tá só aqui o Atlético de Madrid, eu acredito, só tem o Atlético de Madrid agora de Sumé. A bola fica ali com a equipe do Juventus lá do outro lado, recebeu a falta, é falta que vai ser cobrada no campo defensivo pelo lado esquerdo, a equipe de preto, a equipe lá da cidade do Congo, do município do Congo, a equipe, a Juve, né, do Juventus, seria um clássico mundial, Juventus de Turim contra a equipe do Atlético de Madrid. Verdade, olha aí, verdade. A falta é cobrada pela equipe do Juventus aqui, chega na intermediária, chega primeiro o setor defensivo da equipe do Atlético no arremate, a bola saiu à esquerda, meu amigo repórter. A Juventus já vem chegando aí primeiro que o Atlético de Madrid, mas tudo promete aí um grande jogo, né? Duas equipes de altíssima qualidade. Beleza, tá aí o nosso amigo Lori Edson, acompanhando as reportagens dessa grande partida, as semifinais, e você acompanha as emoções através do YouTube, do Facebook e da CTV. A bola fica mais uma vez com a equipe do Atlético, esse aí é o jogador Anderson, foi trabalhado, houve um remate de fora da área, a bola saiu à esquerda do arqueiro Renan da equipe do Juventus, e é que chegou com perigo, né, Lori Edson? Chegou com muito perigo, vem também, né, buscando chances de gol. E é duas equipes de alto padrão aí, duas equipes que chegaram aí por merecer. A bola fica aqui no campo defensivo, é lá no esquerdo de defesa, vai para cobrança aqui o jogador da equipe do Atlético de Madrid, o jogador camisa número 2, o Eduardo. Eduardo já cobrou, sobrou ali com o jogador Davi, camisa número 1, trabalha com a perna canhota, já abre lá pelo lado direito no setor defensivo, vem a equipe do Atlético de azul e branco. A equipe do Atlético vai buscar o ataque mais uma vez, volta aqui, trabalha ali com o jogador Ramsés mesmo, né? Ramsés. É Ramsés, é porque foi colocado aqui... É, Ramsés, verdade, não é um D não, é um I e um S aqui no final. A bola fica com Eduardo mais uma vez. Eduardo levanta a cabeça, volta aqui. A bola é trabalhada mais uma vez na linha que demarcatória de campo. Eduardo tenta uma ligação, chega na intermediária, deu uma de pivô. Olha o gol do Atlético! A bola saiu à direita do arqueiro Renan, meu amigo Lorienson. O Atlético agora chegou com tudo, chegou levando perigo aí à equipe da Juventus. E por pouco não saiu o gol. É, jogo bastante movimentado, é semifinal, quem passar tá na final da competição. Olha a equipe aí, da equipe do Juventus, bateu por remate. Chegou fácil nas mãos ali do arqueiro Davi, camisa número 1. Eduardo trabalha a bola mais uma vez aqui no campo defensivo, abre a bola lá pelo lado direito, levanta a cabeça. Tem o Ramsés passando por ali, não recebeu aqui o jogador, camisa número 8, esse aí é o Matheus. Aí sim, recebeu ele, o Ramsés, camisa número 10, levantou a cabeça, deu do lado direito, tá no campo de ataque. Aluga o campo de ataque a equipe do Atlético de
de Madrid aqui de Sumé. A bola sobra ali com o jogador Matheus, levanta a cabeça lá do outro lado de novo, mais uma vez vai trabalhando a bola, vai girando, bota de um lado, bota de outro, a equipe Alves Azulina. Esse aí é o Ramsés, mais uma vez trabalha na perna direita, invade o campo de defesa aqui da equipe do Juventus. Eduardo recebeu aqui na ponta canhota, mais uma vez voltou com o Ramsés. Não tem pressa, mas vai trabalhando inteligentissimamente ali a equipe do Atlético de Madrid. A bola bateu à esquerda, passa à esquerda do arqueiro Renan. Meu repórter Eri Edson. É isso que dá, né? A zaga. Ou não... Lori Edson. Lourielson. A zaga não fecha, se eita, confia. A gente acerta. A bola fica mais ou menos com a equipe do Juventus. Agora é contra-ataque. Cara a cara, ele bateu embaixo. A bola passou por cima do telhado do arqueiro Davi. Que chance teve a equipe do Juventus, Lourielson. E como já diz o professor José Adalberto, a bola, pô, né? Perde uma chance dessas, depois vai fazer falta. Ele bateu muito embaixo da bola, né, Bonenilson? A bola foi longe do arqueiro ali. Verdade, uma chance muito boa para a equipe da Juventus, né? Onde não tinha saído nenhum momento para o ataque. E se concentra um pouquinho, tem feito o gol aí. A bola fica de posse mais uma vez com a equipe do Atlético. Domina aqui o jogador Matheus, camisa número 8. É pela ponta canhota, já de ataque. Ataque e volta para o jogo, campo da retaguarda. Recebeu mais uma vez a equipe do Atlético de Madrid. Levanta a cabeça, pede a passagem ali do jogador. Olha o chute! Ele defendeu na primeira, bateu no peito na segunda. Tira o setor defensivo da equipe do Juventus. Que sufoco a equipe do Atlético deu no Juventus nesse momento. É lateral para a equipe mais uma vez do Atlético cobrar. Pelo lado esquerdo recebe ali o arqueiro Davi. Davi levanta a cabeça. Já deu aqui mais uma vez para o jogador camisa número 8. Esse aí é o jogador Matheus. Matheus levanta a cabeça, daí passando aqui o Ramsés. Recebeu também, levanta a cabeça de perna direita. Trabalha, olha para quem tocar. Já tocou aqui pelo lado. Recebeu o jogador ali, camisa número 2, o Eduardo. Veio o chute. A bola ainda chegou a triscar ali na bochecha do lado direito do arqueiro Jefferson. Né, meu querido? A bola tá nas mãos do goleiro para ele começar o jogo novamente, viu? É, eu vou lhe chamar de Lori agora, tá certo? Pode chamar. O nome completo pode ser que a gente não saiba, tem que soletrar. A bola fica mais uma vez aqui com o arqueiro Davi, trabalhando aqui no ponto, na zona de construção. Recebeu ali Eduardo, o mesmo levanta a cabeça de perna direita, ele acena para o pessoal passar. Recebeu o Ramsés, camisa número 10, tenta sair da marcação. Agora é contra-ataque para a equipe do Juventus. Tem tudo, tá parado, Lori. Uma entrada dura, né? O juiz estava atento ao lance e vai marcando essa falta, que é cobrada rapidamente. Olha, a equipe do Atlético saiu primeiro da marcação, levou aqui para a ponta canhota de ataque, foi para ali, individualizou a jogada, tentou sair da marcação. A bola ficou na marcação da equipe de preto, a equipe do Juventus. Vem a equipe do Atlético, a bola vem para a intermediária, tenta o arremate dali, não consegue, fica mais uma vez na zona de construção para a equipe do Juventus. A bola é trabalhada lá pelo lado esquerdo, correu demais, saiu pela linha lateral. Não conseguiu alcançar ali o jogador Mendes Ramos, camisa número 5 da equipe do Juventus. A bola mais uma vez fica para a equipe do Atlético, a bola é trabalhada aqui no meio de campo, bem próximo. Próxima linha demarcatória de campo, vem a equipe Alves Azulina. O arremate, houve desvio. É arremesso de canto do direito para a esquerda. Meu amigo Lori. As duas equipes aí criando bastantes oportunidades, mas o Atlético está se saindo melhor até o momento. Está se sentindo melhor em campo, né? A equipe do Atlético é lateral lá do outro lado para cobrar aqui pela equipe do Atlético. Camisa número 19 é o Anderson. Já foi cobrado, a bola fica mais uma vez com a equipe do Juventus. Tem falta marcada bem próximo aqui à fronteira de campo. É para a equipe do Juventus cobrar, Luri. Bem próximo ao meio de campo. Aí ele tentou passar no meio de dois, né? Mas não conseguiu essa façanha. É, não conseguiu e é fácil, né, de passar. Sempre a bola tá passando da fronteira, de um lado para outro, no futebol Sousaque, no futebol de sete, você acompanhando o torneio da CTV. Olha o cruzamento para dentro da área, conseguiu ali, ficou mais uma vez na intermediária, a bola colocou, bateu na rede em cima, é lateral para a equipe do Atlético, vai o jogador Ramsés, camisa número 10, para a cobrança, volta aqui mais atrás, começa a trabalhar com o jogador Matheus levanta a cabeça, recebeu Eduardo aqui no lado esquerdo, é ponta canhota de campo de ataque mais uma vez, lá do outro lado. Recebeu, vai tocando bola a equipe do Atlético facilmente. Eduardo apontou, bateu no bate-rebate na área. A bola saiu, mas é arremesso para a equipe do Juventus, Lori. Para a equipe do Juventus, aí pressão que não para, viu? Haja coração para esse jogo, meu amigo Bonenilson. Tá chegando com muito perigo a equipe do Atlético. Pedra dura, tanto bate até que fura, né, Bonenilson? É verdade. Você, de tanto insistir, acredito que logo a equipe do Atlético de Madrid venha fazer o seu primeiro gol, né? Equipe bem postada dentro de campo, com sistema tático bem definido.
muitos jogadores habilidosos que a gente conhece aí. Então a gente vê mais um favoritismo para a equipe do Atlético de Madrid. A bola continua mais uma vez com a equipe Alves Azulina, vem dominada ali com o jogador camisa número 7, o Daniel. Daniel voltou aqui atrás com o Matheus. Matheus já passa, tenta ultrapassar a linha de campo, já passou, já fez o passe ali no lado direito, no campo de ataque, não chegou ali para o jogador camisa 81. 81 é o Lucas Feitosa, é o Madeirinha, é o 81? Me confirma, Lourinho. É Madeirinha. É o Lucas Feitosa, o Madeirinha. É lateral para a equipe do Juventus, já cobrado, tenta aqui a investida pelo lado esquerdo no campo de ataque, a bola saiu, vai para a cobrança ali o jogador Mendes, camisa número 5, ele não tem pressa, deixou para o seu companheiro, bateu o arremesso lateral, já bateu, já recebeu aqui com o jogador, camisa número 9 é o Bruno, vai trabalhando, tá trabalhando um pouco a bola, a equipe do Juventus, a bola ali atrás, e o arqueiro bateu. Claro, ele tentava buscar o ataque, a bola bateu em cima na rede, é lateral para a equipe do Atlético, mais uma vez, Eduardo vai para a cobrança, perdeu, né, Lourinho? Perdeu, cobrado de maneira indevida, então reversão. É. Bola da Juventus. É, lateral para a equipe do Congo, mais uma vez a equipe do Juventus vai para a cobrança, já foi cobrado, arremessou aqui para o jogador Magno, camisa número 6, recebeu, tentou sair da marcação, ficou na marcação de 2, a falta foi marcada, ou seja, o lateral, né? Ele não marcou a falta não, né? Ele não marcou a falta não, Lourinho? Deu lateral. Lateral. É lateral para a equipe do Congo. Bruno já cobrou, recebeu ali o jogador Magno, pode sair o cruzamento, ficou na marcação, a bola saiu, é arremesso para a equipe do Atlético mais uma vez. Tem jogo parado, Lourinho, o que é que tá acontecendo? Rapaz, o juiz está dando a lateral aqui, diz que a bola saiu pela lateral. É lateral não, deu falta, é não falta, vai? Falta, falta ou falta. Deu falta no lado esquerdo de defesa. A bola fica com o jogador Eduardo, tenta a investida mais uma vez pelo lado esquerdo, já entra para o campo de ataque, invade o campo da equipe da Juventus. Esse aí é o Ram, é o jogador que é o número 10, é o Ramsés, né? A bola lá do outro lado vem para a equipe do Congo, ganhar um arremesso lateral. A equipe de preto, a equipe do Juventus, vai para o arremesso pelo lado esquerdo no setor defensivo. Vem aqui para a linha da marcatória de campo, passa mais uma vez a fronteira. A bola fica aqui com o jogador, camisa número 10, Ramsés, da equipe do Atlético. Abriu, vai fazer, olha o arremate de perna direita, ficou na defensiva da equipe do Juventus. É a primeira semifinal do Campeonato Futsal da CTV e você acompanhando tudo através do Facebook, através do YouTube da CTV. Vale destacar que você pode ir ali, se inscreve em nosso canal e você receberá as notificações, ativa o nosso sininho e deixa o teu like na CTV no YouTube. A bola fica aqui com o jogador Eduardo, mais uma vez domina na perna direita, tenta sair da marcação, ficou na marcação do jogador Magno. A bola é trabalhada aqui no campo de defesa, ou seja, de ataque, de defesa da equipe do Juventus. Olha a equipe do Atlético mais uma vez, sobrou ali com o jogador Eduardo, é rápido, a partida é rápida, tenta sair da marcação, chegou, matou no peito, de perna direita, abriu pra defesa do Renan, Lori. 12 minutos de jogo e o Atlético em cima, só falta converter a chance em gol. É, o Atlético tá muito em cima, né? 12 minutos já passado, como o tempo passa rápido. A bola fica com a equipe Alves Azulina, daqui a pouquinho tem Rochinha, tem o Rocha voltando aí pra outra semifinal, aqui vamos saber quem será o primeiro finalista da competição. A bola é trabalhada aqui atrás com o jogador Matheus, abriu pelo lado direito, lá no campo de ataque, veio uma ligação direta aqui para o lado esquerdo, dominou na ponta canhota, esse é o Ramsés, Ramsés mais uma vez dominou na perna direita, levou pra individualidade, tenta sair a marcação, tem Eduardo pedindo atrás, recebeu Eduardo de perna direita, abriu lá do outro lado, chegou na intermediária, uma de pivô, deixou, olha aí que jogada do Atlético, guardou! Gol do Atlético! Anderson, camisa número 19, o mesmo arriscou do lado direito do campo de ataque, ele deixou passar o Renan. Primeira queda da equipe do Juventus. O Atlético tem um, Juventus não tem nada, Lori. Uma bola forte, o goleirão foi a ela, mas acabou que ele infelizmente acabou soltando ela ali, né, e tomando este gol a essa altura do campeonato. Bonenilson, goleiro falhou, Bonenilson? Acredito que não, bela jogada, esses atletas se conhecem, inclusive são atletas da equipe do Cruzeiro, Daniel e Anderson aí é ataque da equipe do Cruzeiro, entendeu? Eles já trabalham junto há muito tempo, uma bela jogada Daniel para Anderson. E isso aí, 1-0 para a equipe do Juventus. A gente falava bem antes que esse gol ia acontecer a qualquer momento, né? É, tava amadurecendo o gol ali da equipe do Atlético. A bola é para a equipe do Juventus, vai ser cobrada aqui pelo lado esquerdo do campo de ataque. Vem a equipe Ayuvi lá da cidade do Congo, demora um pouco, bota ali as mãos na cintura, vai para a cobrança com dois jogadores na barreira. Olha o chute direto para a defesa, mas o árbitro já tinha parado.
Deu pra você distinguir o que aconteceu aí, Lori? Pelo que eu entendi, foi reclamação ali do goleiro, que tava reclamando de goleiro, de jogador na frente dele, viu? Sim, mas não pode, Bonilson. Eu acredito, eu não vi bem o lance que o porque que essa questão aconteceu. De atrapalhar, isso existe, né, nos esportes. Principalmente no futebol. Depende da interpretação do árbitro, né? É, então o árbitro deve ter interpretado que... A reclamação saiu do Davi. É, quer concluir, Bonilson? Fica à vontade. Não, não, na verdade é isso. Se o árbitro acha que teve uma interferência, né, ele vai parar e dar sequência e o lance foi para o Atlético, né? Vem a equipe do Congo, mais uma vez vai em busca do prejuízo, recebeu a falta, é falta para a equipe do Congo cobrar aqui no campo de ataque, leva perigo ao arqueiro Davi da equipe do Atlético de Madrid. Ativa agora o nosso sininho, se inscreve no nosso canal, estamos na CTV, no YouTube, também no Facebook e receba as notificações das transmissões da CTV. Alô Renato Moraes, nosso diretor, pessoal também da Flaboost, está em São Paulo, proprietário, acompanhando a nossa competição. Claro que está sendo realizado aqui na sede da Flaboost, bem às margens da 412 BR, que fica aqui, corta o município de Sumé, a Serra Branca, e quem sabe aí, sucessivamente, para a cidade de Campina Grande, que tem time nas semifinais. Daqui a pouquinho, mais uma vez, o Vila City volta a campo. A falta é para a equipe do Juventus cobrar aqui no campo de ataque. Tem quatro jogadores na barreira, preocupa o arqueiro Davi. Vamos chegando ao final de jogo já, né, Lori? Quantos minutos já? Cinco minutos para se jogar, 15 minutos passados, 5 minutos para se jogar ainda, é falta para a equipe do Juventus, pode vir um arremate de fora da área, bateu no chute e continua, viva a bola dentro da área, mais uma vez continua com a equipe do Juventus, olha ali no bate, rebate, vem para a marcação, tenta sair da marcação de dois do jogador Magno, a bola saiu pela linha lateral, é lateral para a equipe do Atlético, né, Lourinho? Isso mesmo, bola do Atlético de Madrid. É lateral para a equipe do Atlético, cobrar pelo lado esquerdo aqui no setor defensivo. A bola fica com a equipe do Atlético já ali na ponta já da área da equipe no setor defensivo. Vai trabalhando na zona de construção, a bola bateu ali no jogador da equipe do Juventus. A bola não saiu, a bola quicou, ficou na linha, não saiu pela linha lateral. Olha o contra-ataque da equipe do Atlético, recebeu o Eduardo do lado de cá de esquerda. Pode sair o cruzamento, fez o passe, o arremate não saiu de calcanhar. Olha o que aconteceu, chegou com muito perigo ali o jogador Douglas, camisa número 5, Lori. Muito perigo, isso que a gente já vinha debatendo, né? Agora a gente vê nessa semifinal, dois times preparados fisicamente, né? Uma ótima qualidade física. A gente observa que, apesar do histórico de jogos que tiveram hoje, Beto, daqui a pouquinho temos o time do Gesso Milânio, né? Lá de Monteiro, enfrentando a equipe do Vila City lá de Campina Grande. Quem vai estar acompanhando e levando as emoções através das redes sociais é o nosso amigo Rocha Boneilson. O professor foi embora, foi, Boneilson? Na verdade, ele pediu para dar uma saída e a gente tá tentando procurar ele aqui, não tá achando não. Vamos, professor Zé Adalberto, vamos embora, meu velho, venha trabalhar. É o professor Zé Adalberto que esteve conosco até então. A bola ali fica com o arqueiro Davi da equipe do Atlético de Madrid, faltando aproximadamente 3 minutos para acabar o jogo. Vai chegando a final da competição a equipe do Atlético de Madrid aqui de Sumé. Podemos ter a final, não vai ser aqui de Sumé, né? Não podemos ter a final mais de Sumé. Podemos ter a equipe do Atlético de Madrid que tá bem próximo já na final, ganhando essa semifinal da equipe do Juventus. É lateral para a equipe do Atlético de Madrid, já cobrado aqui pelo lado direito do campo de ataque, ficou na marcação da equipe do Juventus. Vem a equipe do Congo, tentava ali uma investida com o jogador Mendes, camisa número 5. A bola fica mais uma vez com a equipe do Atlético de Madrid, esse é o jogador Douglas, camisa número 5. A bola foi desviada, saiu pela linha lateral. É lateral já cobrado aqui na intermediária. Olha o gol! Vai sair no bate-rebate para a defesa do Renan Lori. Bela defesa. E já tá aqui de novo aí. Beto, eu acho que esse jogo tá mais fácil o Atlético de Madrid marcar outro do que o Juventus conseguir um empate, viu? Segura as emoções, a equipe do Atlético tá chegando na final da competição Copa de Futsal, Campeonato de Futsal. Que futsal? Futsal, Society, CTV, você nos acompanhando através do YouTube e através do Facebook. Tem jogo parado. Falta quantos minutos, Lori? 2 minutos? 2 minutos. 120 segundos para o término da partida. Olha aí o jogador Magno, vai a equipe mais uma vez do Congo. Coordenador Júnior aqui, viu? Diga, Beto. Diga. Coordenador Júnior aqui, para explicar aqui, Júnior, direitinho, o pessoal tá aí na primeira semifinal, né? Primeira semifinal do evento, depois tem a segunda semifinal. A gente quer saber a decisão do terceiro lugar. Ela vai acontecer dentro de campo ou já foi definido? O que diz o regulamento? Boa noite a todos. É dentro de campo. Agora, se os clubes tiver um acordo entre eles e quiser decidir no shootout, na penalidade, ou não quiser decidir,
aí fica a cargo deles. Mas o regulamento diz que tem que ter a disputa de terceiro lugar, porque também existe uma premiação em dinheiro, né? Mas tudo é no entendimento deles, porque a gente sabe que já estão, com certeza, quem jogar as semifinais vão estar muito cansados para disputar tanto a final como o terceiro, então vai muito de acordo deles. A gente vê em várias competições, às vezes eles decidem, não, vamos decidir das penalidades ou vamos dividir o prêmio, aí é com eles. A gente está aqui para fazer o terceiro lugar com tranquilidade. Se não houver o terceiro lugar, a gente vai dar um tempo de descanso, porque alguém, o segundo time que passar para a final vai ter jogado. A gente espera um pouco depois da grande final. E se tiver o terceiro lugar, o descanso vai ser o tempo normal do terceiro lugar, que é 20 minutos. É verdade. Tá aí, bem Júnior, explicado, né? Bem explicado. Ou se não, dividem o prêmio. Dividem o prêmio aí de terceiro lugar. Lateral cobrado pela equipe do Juventus. Vai acabar o jogo, vai trilhar o apito pela última vez. A equipe do Atlético vai chegando à final da competição. Vai ficar no aguardo da equipe do Gesso Milânio, lá da cidade de Monteiro, e a equipe do Vila City. Diga, Lori. Segundos finais, viu? Já tá na contagem regressiva. Vai acabar o jogo, vai trilhar o apito. Vai trilhar o apito. O árbitro, terceiro árbitro, sempre fica para o terceiro árbitro, né? A bola saiu pela linha de fundo. É arremesso para o arqueiro Davi da equipe do Atlético. Vai acabar o jogo, Rochinha. Diga, Rochinha. É Rojão, viu, Rochinha? Vá se preparando aí a garganta e a sua voz, mas daqui a pouco termina o jogo. Trilha o apito pela última vez. A equipe do Atlético de Sumé, o Atlético Madrid, está classificado para a final da competição. Juventus do Congo volta nas semifinais, ou seja, no terceiro e quarto lugar. Como o Júnior falou agora há pouco, eles vão decidir como é que vai ser a decisão de terceiro e quarto lugar. Lori, eu jogo para você, depois Bonailson, e já passo o microfone para Rochinha mais uma vez. Alô, Rocha! Patrocinador oficial Bai Pizzaria Camarão do Sertão, Softbet, excelência em sistema esportivo.